18 anos à espera de um milagre, esperando que o anjo as águas agitasse. Ninguém ajudava, a dor aumentava, pois na sua vez alguém primeiro se lançava. É assim, talvez o coxo até pensou, não tem jeito pra mim, e pelo tempo que passou eu vou morrer aqui, se rastejando e esperando a vida inteira por um milagre junto à porta das ovelhas. As águas se agitavam quando o anjo descia, o coxo rastejava em meio àquela correria, pois ninguém ajudava, a mão não estendia, e a cada dia que passava mais em sua cama ele sofria. Mas Jesus chegou e a ele perguntou: tu queres ficar só? Porém o coxo lhe falou: Senhor, eu não tenho ninguém que queira me lançar nas águas deste tanque para eu me curar. Mas antes disso o outro desce em meu lugar. E Jesus olha pra ele e diz: levanta, toma tua cama e começa a andar. E na mesma hora põe-se a caminhar, pois quando Jesus chega tem milagre no lugar. Tem paralítico andando, tem mudo falando, tem surdo ouvindo, cego enxergando, enfermos são curados, cativos libertados, o morto ressuscita, pois dele vem a vida. Tem salvação de almas, cura pra tua casa, tem avivamento, tem vida restaurada, cumprimento de promessas, tem portas abertas, oásis no deserto, tem vitória na guerra. Pois quando Jesus chega, é pra mudar o quadro, levantar o caído, dar força ao cansado. Você chegou assim, irá sair daqui cheio de força e renovado. Jesus tem força, tem força, recebe força, tem força pra guerra.